Fala galera, aqui é o Cartola Brunini. Hoje a gente vai trazer para vocês o time da rodada 30. Isso mesmo, né? O campeonato tá acabando. A gente vai sentir saudade do Cartola, mas vamos focar aí para tentar recuperar. Que na rodada 29 a gente fez 63 pontos. Felizmente, o Renato Augusto decepcionou geral, o Juliano também. O que salvou a gente foi o Roger Guedes, que fez o gol no finalzinho, né? Aí o nosso capitão ele dobrou para 20. E infelizmente deixei o Rafael Veiga de fora. Para quem colocou, fez acima de 70 pontos, o cara fez 22 pontos. Então a gente sente no ó, nessa doeu no coração, né? Eu sou sincero, não confiei muito no Palmeiras, né? Jogando fora de casa, não vinha muito bem. Aquele time que joga na retranca por uma bola, mas contra o Grêmio, confesso que o Palmeiras jogou muita bola. E o Rafael Veiga é o cara da bola parada do Palmeiras. Depois ele fez um golaço com a assistência do Scarpa também, que é outro que é o rei das assistências. Então, essa rodada aqui, vamos focar nesses jogadores que estão num excelente momento, certo? E nosso time tiro curto, eu vou colocar aqui na quinta-feira, a gente foi bem, mas aí no time tiro curto eu converso com vocês lá no vídeo, quinta-feira aqui, né, nessa quinta-feira, certo? Então vamos lá montar o time para a rodada 30. Para montar lá o time, pessoal, a gente vai na tática 4-3-3, como sempre, né, que eu falo para vocês. Vamos aqui começar hoje pelos atacantes. Agora vamos começar diferente hoje pelos atacantes. Bom, teremos América e Atlético Mineiro, um jogo bem equilibrado, na minha opinião, apesar que o Atlético Mineiro é o líder, mas é um clássico. O América Mineiro não está tomando muitos gols. Então, para quem quer ganhar cartoletas, o Hulk também é uma boa opção. Ele está entre os mais escalados essa rodada aqui, com certeza. Para quem tem, vale a pena. Temos Chapecoense e Flamengo, com certeza também. O Bruno Henrique, o próprio Gabigol, que está mal, acho que tem a tendência dele de se encantar nesse jogo aqui. Se bem que o Flamengo tem jogo hoje, né? Os jogos atrasados, acho que quinta e depois pega a Chapecoense na segunda-feira. Então vamos ficar de olho para ver se esses jogadores irão jogar, né, todos os jogos, que eu acho um pouco improvável, né, para não. A final da Libertadores pode desgastar bastante, mas com certeza minha primeira opção vai ser o BH, que está num bom momento. Ele teve chance de fazer gol contra o Atlético Mineiro, mas deu assistência e está ótimo. Deu para pontuar 6,5. Santos e Palmeiras, o Marinho gosta de fazer gol contra o Palmeiras, né? Ele fez no primeiro turno. Corinthians e Fortaleza, Roger Guedes salvou a gente lá no time aqui do canal, fez o gol no finalzinho. E temos Bragantino e Atlético Paranaense. Vai ser a final também da Sul-Americana. Vamos aproveitar o momento dele, né? Vou colocar também o Arthur, que vem sempre bem. Tava suspenso nesse jogo. Temos também. O Ítalo já não gosto muito, viu? Bahia e São Paulo. Não sei se vai sair gol nesse jogo assim, que é um jogo bem equilibrado. São Paulo melhorou bastante com o Rogério Ceni, né? Temos o Elinho. Inter e Grêmio, jogo bem truncado, na minha opinião. Pode ser jogo de poucos gols, como está sendo. Às vezes é 0x0, 1x1, complicado. Vamos lá, o Dudu. Puta, o Dudu, esse jogo aqui, não sei também. Eu fico com o pé atrás. Deixa eu ver aqui mais. O Ademir, ó. O Ademir foi bem na rodada passada. Infelizmente, não coloquei. Às vezes, quando eu coloco, ele não vai bem. Enquanto o Atlético Mineiro, que é uma da melhor defesa. Então, pode ser que não faça gols, né? Ele é o batedor de pênalti. Acho que ele usar na tirada do América. Michel também aqui. Para quem não quer colocar ou o Bruno Henrique ou o Gabigol, dá para colocar Michel ou o BH. O Michel ou o Gabigol, vale colocar sim. Bom, o que mais aqui? O Rigoni também perdeu um gol feito contra o Inter, né? Quis dar uma cavadinha. Não, ele até apontou a B. Deixa eu ver, uma opção baratinha. Para valorizar também o Luiz Henrique do Fluminense, né, contra o Sport Recife. Sport Recife melhorou bastante nos últimos jogos, né? Mas fora de casa pode ser que o Sport não segura o SG contra o Fluminense. E o Luiz Henrique com certeza é uma boa opção para essa rodada aqui. Deixa eu ver quem mais. O Eric aqui é um pouco fora da curva, né, contra o Cuiabá. Uma opção barata aqui. Eu acho que só, pessoal. Só fica nesses aqui, se arrumar o Ramon, não gosto, Caio Vidal não. Aqui não tá o Yuri Alberto, né, que nem sentiu a coxa, mas capaz de voltar, né, nesse Grenal aí. Bom, minha terceira opção, por enquanto, eu vou colocar o Gabigol mesmo, vou deixar por enquanto o Hulk de fora, mesmo que o Gabigol não vem bem, mas é aquele ditado, o Gabigol é sempre uma boa, assim, tá desvalorizado enquanto o Chapecoense, não é possível que ele não vai desencantar. Isso se ele não fazer gol antes nessa semana, mas por enquanto a gente vai deixar assim. Vale a pena lembrar, pessoal, que aqui é apenas um esboço do time, né? Até sábado tem muita coisa para rolar. Bom, vamos lá. Edenilson, para mim, não vai.
Ainda mais no Grenal. Ele fez o gol, né? Contra o, acho que foi. Não sei se foi no primeiro turno ou ano passado de pênalti, no finalzinho. Acho que foi ano passado. Teve até aquele rolo lá. Fez um gol de pênalti. O Rafael Veiga, com certeza, eu vou pôr dessa vez. Eu tirei no meu banco. Nossa, como eu fui burro. Reconhece. Tá valorizado, não tem problema. Tem que aproveitar o momento dele. Tá, meu, a fase dele tá excelente. Eu não acreditei muito no Palmeiras fora de casa, que não via muito bem, né? Jogava na retranca. Agora em casa eu sempre coloco ele. Mas eu vou colocar mesmo contra o Santos, sim. A Vila Belmiro é um campo assim mais acanhado, pequenininho assim, então com certeza joga mais próximo do gol. Tanto ele quanto o Gustavo Scarpa também vou colocar. Sei que é uma ousadia, mas a gente aqui tem que ver o momento do jogador. E ele fez 9 pontos, tudo bem que ele deu assistência, né, pro Veiga, mas mesmo que ele não fizesse esses 9, ele ia fazer praticamente 4 alguma coisa. E ele chuta, ele é o homem da bola parada, a assistência está vindo muito bem. Se não me engano, o que tem mais assistência no campeonato é ele. Então, meu, não tem como deixar de fora. Eu vou dobrar mesmo contra o Santos. Você vê que o Santos também não vem muito bem na tabela. Palmeiras voltou a jogar bem, tá bem mais relaxado, tá tocando a bola. Gostei do jogo contra o Grêmio. Fernando Sobral, tanto Sobral ou Vina, se bem que o Vina é aquele ditado, né? Ele fez o gol de pênalti, não ia fazer um em alguma coisa, né? Não é aquele Vina antigamente. Nath Fernandes também é a mesma coisa, tanto ele, tanto o Zarate, né? Difícil a gente prever quem vai imitar. Quando um faz gol, o outro não faz. O Terán perdeu um gol feito, né? Praticamente, contra o Santos. Não teria feito lá seus 10 pontos, praticamente, né? Ou 9, alguma coisa. Mas essa aqui contra o Bragantino eu vou deixar ele de fora. Pode, mas ele também é uma boa opção, que ele joga bem perto do gol. Renato Augusto, obrigado. Você coloquei na rodada passada, muito ruim. Andros Pereira também é uma boa contra o Chapecoense, né? Se bem que eu coloquei, fez 2 pontos, mas contra o Chapecoense ele vai ter mais oportunidade, vai chegar mais à frente, que vai ser praticamente um ataque contra a defesa. Então vale colocar assim. Deixa eu ver, o Zarate aqui, ele fez 5,70 na última, né? Patrick. Puta, que esse Grenal aqui, bicho, vai pegar, hein? Nossa. Jair também é uma boa, me arrependi de não ter colocado ele contra o Flamengo, que ele tinha feito 9,10, né? O Flamengo também gosta de ficar com a bola, então com certeza ele rouba bastante bola. É a mesma coisa do Vila Sante. Roubou bastante bola contra o Palmeiras, fez 4,50. Paga não tinha uma pontuação boa, vale sim. Deixa eu ver aqui mais. O Lindoso fez 6,90, porque ele toma na trave, né? Everton Ribeiro, a mesma coisa do Andreas. Pode ser que dê certo, mas se for para escolher um, eu prefiro o Andreas Pereira. Outro que eu gosto aqui, ó, para essa rodada é o Alê. Do América Mineiro, que vai pegar o Atlético Mineiro, que é um time que vai ficar mais com a posse de bola, você pode ter certeza. Então, com certeza, ele pode roubar aqui algumas bolas. Ele já tem 45 roubadas de bola em apenas 19 jogos e 2 gols. Mesmo que alguém você colocar alguém do Atlético Mineiro na zaga, vale colocar, porque o cara que rouba a bola, quem sabe faz um gol, né? Pode ser, mesmo que perca o CG, mas ó, vale colocar sim, e tá bem desvalorizado para quem não tem cartoletas. Com certeza. Esse Aras aqui, bom jogador, fez mais falta o gol para, né, para dar aquela alavancada nele. José Welison, puta, coloquei no meu time tiro curto, foi muito bem. Com certeza vale a pena. Ele tem 58 roubadas em 22 jogos e um gol e uma assistência. Enquanto o Fluminense, que vai ter mais posse de bola, vai garantir também suas pontinhas. Pode ter certeza disso. Meu medo é ele tomar aquele cartão amarelo, né? Aquele volantão lá que chega junto, mas vale sim. Eu até quero. Deixa eu ver a outra opção, o André do Fluminense. Eu não vou colocar por enquanto o Andreas Pereira, senão fica muita lógica aqui, né? E aqui a intenção do canal é vocês pontuarem e ter opções de jogadores. Então eu dei duas opções diferentes, que praticamente ninguém vai escalar, que é o José Welison e o Alê do América Mineiro, mas é para roubar de bola. Eu vou colocar por enquanto o José Welison, né? Que tá bem baratinho também. Ele tá bem regular na pontuação, pode ser que ele roube alguma bola, mas para quem quer colocar, quem gosta de meio campo mais avançado, o Andreas Pereira ou o Everton Ribeiro, que também vale, Nath Fernandes, mas é aquilo, né? É contar com a sorte esses jogadores que só pontuam se fazer gol ou assistência, do Alê, o José Welison, o Ederson, quando o Ederson não vai jogar porque é contra o Corinthians, eles pontuam bem mesmo com a roubada de bola. Então, mas por enquanto é o José Welison aqui, que é um bom jogador, sim, bom volante. Bom, estava analisando aqui também as laterais, não tem muita opção bacana. Tem o Fagner, mas eu acho que o Fortaleza deixa o golzinho dele, hein? Se voltar, né? Não sei se tá, o Pikachu, o Crispim tá machucado ainda, vai estar tá sem o Ederson, jogador, né, que de pegada.
Fagner é uma boa opção, sim. Eu coloquei o Fábio Santos, pensando num pênalti contra a Chapecoense, mas não veio. Ele fez apenas 4 pontos, então Fábio Santos de fora. Matheus Bahia é uma boa contra o São Paulo, mas eu não quero dobrar muito o Bahia atrás, porque eu quero estou pensando em outro jogador. O Aderlan, mesma coisa aqui, é uma boa opção contra o Atlético Paranaense. Ele tem 3 gols, 602 roubadas de bola em apenas 20 jogos. Olha o gráfico dele aqui. Ó, é uma boa também, mas. Por enquanto eu vou deixar ele de fora, que minha primeira opção vai ser o Arana, né? Tem como deixar ele fora, Arana é um ponto aqui, jogar bem adiantado, então é um risco deixar ele de fora, mesmo nesse clássico. Felipe, Jonathan e o Madson do Santos. É uma boa sim, mas eles pontuaram bem, porque segurou o SG, né? Um fez o gol, outro deu assistência, né? Fica naquele meio termo. E eu acho que contra o Palmeiras, como eu coloquei o Veiga e o Scarpa, então não tem uma lógica eu colocar os dois aqui, né? Do Flamengo até pensei no Mateuzinho, ele tava como provável, mas tiraram e colocaram o Isla. Mas pode ser que volte o Mateuzinho, né? Nessa sequência de jogos do Flamengo, então não sei se ele vai aguentar jogar todos os jogos. Aqui, lateral do Grêmio e do Inter, eu só indico o Saraiva para roubada de bola, que é meu, ele mesmo tomando gol contra o São Paulo, o cara fez 5,10. Já pensou se segurasse o SG? 10 pontos. Mesmo que toma gol, é um cara que vai te garantir uma pontuação bacana. E eu não queria colocar defensores do Inter, porque é um jogo contra o Grêmio, vai ser aquele jogo bem pegado, bem disputado, que pode ser aquela treta, como sempre tem. Mas se for para escolher, eu prefiro o Saraiva de defensores. Outro baratinho, o Patrick decepcionou na rodada anterior. O Piquerez pode ser uma boa. O Eric aqui, ó, para quem contra o Bragantino, ó, pode ser uma boa também, né? Tá jogando na meiuca, a gente colocou ele contra o Santos, mesmo tomando gol, ele fez 5,30. Ramon do Flamengo e o Marlon. Eu gosto do Fluminense, do Danilo Barcelos ou do Calegari. Esse Marlon aqui eu não indico, também não conheço muito o futebol dele. Minha segunda opção, eu tô entre o Saraiva. Deixa eu ver quem mais aqui. Não tem muita opção. E o Aderlan, mas eu vou colocar o Saraiva, que o Saraiva vai sempre garantir um pontinho pra gente aí. Mesmo que toma o gol, ele vai pontuar bem, que o cara rouba bastante bola. Vamos aqui na zaga. Zaga também não tem muita opção bacana. Se bem que ultimamente, né, como o Cartola tá. A pontuação de exame é apenas um ponto, os defensores são os piores que estão pontuando bem, que estão pontuando no Cartola, né? Tem até uma campanha que o Camino joga 10-6, né? Junto com o Guardiola lá, o pessoal reclamando, né? Tem que ser que nem o do Rei do Pitaco. Tem que ter, acho que é 1,50, tem, que é uma pontuação mais justa, né? Bom, vamos lá então, zagueiro. Fabrício Bruno, se for para escolher alguém do Bragantino, eu prefiro o Léo Ortiz. Do Fluminense, com certeza eu vou colocar um, ó. Vou colocar o Nino. Tudo bem que ele não veio bem nas últimas rodadas aqui, ó, na 29, mas depois, ó, o gráfico dele. E contra o Sport, pode segurar o SG. Mesmo que eu coloquei o José Welison, dá para colocar o Nino, que dificilmente o José Welison vai fazer um gol. É mais para roubada de bola. Eu tô pensando em garantir uns pontinhos, que essa rodada aqui a gente ficou no meio termo, né? Qual do Rafael Veiga que a gente não colocou? João Victor também te colocou. Excelente opção contra o Fortaleza. Tá um pouco valorizado. Os do Atlético Mineiro eu vou pular. Eu já coloquei o Arana e eu não quero dobrar, porque vai que pinta um gol aí do América, né? A gente perde o SG. Ó, o Léo Ortiz aqui é uma boa. Deixa eu ver a outra opção aqui bacana. O Nathan Silva eu tô fora. Esses caras do Grêmio, do Grêmio não, do Santos, ó, tanto o Velasque e o. Tem mais um aqui que eu não lembro, o Bosa. Eles estão pontuando bem com roubadas de bola, né? Para quem não colocar ninguém do Palmeiras, vale a pena. Ó, Vitor Cuesta, para quem quer ganhar cartoletas, tá bem desvalorizado. E o outro que eu indico para vocês é o Luiz Otávio do Ceará. Ele tá bem regular, a média dele é 4,26. Enquanto Cuiabá tem tudo para segurar esse SG. Deve ser aquele jogo bem feio mesmo, tipo de 0x0. O Ceará não tá jogando muito bem, ganha do Fluminense, mas é, né, aquele time que não faz muito gol, mas também não toma. E o Cuiabá fora de casa é a mesma coisa, né? Jogando a retranca. Mas a minha segunda opção aqui, por estar também desvalorizado e fez uma média bacana, é o Léo Ortiz do Bragantino. Goleiro é aquele ditado, né? É sorte. Thiago Volpi, não sei, contra o Bahia. O Everton, para quem coloca. O Everton também. Eu acho que o Everton é uma boa, porque o Marinho, né, chuta bastante. Pode ser que ele consiga fazer algumas defesas, ganhar aquele um pontinho, assim, que também segurou esse já é uma boa. Diego Alves. Contra a Chapecoense, pode ser uma boa por causa do SG, mas eu acho que o talento tá muito caro. Marcos Felipe, o Everson, tô fora dessa vez. O Santos do Atlético Paranaense é uma boa. Elinho,
Arthur, às vezes tem o Ramires, chuta de longe, é uma boa. Maílson também, com certeza, te colocou no time do canal, fez 8 pontos, foi muito bem. Cleito também do Bragantino é uma boa. O Walter é uma boa. E o Matheus Cavicchioli também é uma excelente opção para quem não colocar ninguém do Atlético Mineiro, com certeza. JP também é a mesma coisa, tem o Scarpa, tem o Veiga que pode chutar e fazer defesa. Olha, de goleiro aqui, pessoal, tá. Goleiro tá. Qualquer um que você escolher aqui, desse aqui tá bem servido, viu? Até o próprio da Chapecoense, para quem não colocar ninguém do Flamengo. E ontem ele pegou tudo contra o Corinthians. Não sei porque só tem um ponto aqui que ele fez. Ele fez várias defesas. E tem também o Danilo Fernandes, isso mesmo. Contra, tá, olha a média dele, 7,42, e vai ser meu goleiro. Por enquanto não vai ter reserva para ele, mas eu faço aquele esquema de colocar o Matheus Bahia e deixar ele no banco, assim ele entra automaticamente, né? Mas vou deixar ele aqui mais porque vou deixar ele mais para vocês verem quem eu escalei por enquanto. O treinador, ó, Silvinho, deixa eu ver quem mais. Marcão, o Cuca, o Barbieri e Renato Gaúcho. Eu acho que o Flamengo deve golear nesse jogo, acho. Então eu vou colocar Renato Gaúcho pensando na pontuação bacana. E capitão, o Veiga, o próprio Gabigol, o Arthur. E fica entre esses três. E quem colocar o Hulk também, vale a pena. Se eu não me engano, acho que o Hulk é o capitão mais escalado nessa rodada, hein? Pessoal, tá. Eu vi lá os mais escalados. Ninguém tá colocando o Veiga nem o Scarpa. Acho que eu vi o Andres Pereira, o Nacho e o outro eu não lembro. Eu acho que é o Everton Ribeiro, mas olha, o pessoal tá esquecendo dos dois aqui, hein? Mesmo que é clássico, dá pra. A fase deles são excelentes. Eu vou colocar por enquanto o BH de capitão, mas por enquanto, né? Goleiro aqui, como que nem eu falei para vocês, ó, não vai dar para colocar porque ele tá baratinho, vou deixar de fora. Na zaga, deixa eu ver quem sobrou aqui, ó, Jeromel, o Jeromito fez 2,80, vou colocar o Léo Pereira. Léo Pereira, ele fez 10 pontos na rodada passada, se eu não me engano, né? Mas é aquela pontuação engana, é meio enganação, né? Porque ele sempre razoável, é que o Atlético Mineiro pega, né, um time que tem posse de bola. E o Flamengo fez 1-0 no comecinho do jogo e conseguiu roubar bastante bola nesse jogo aqui. Mas das outras vezes que a gente colocou, ele não foi muito bem, não. Na lateral, deixa eu ver se sobrou uma opção boa aqui. O Edmar, Moisés, Marlon, Eric, mas eu coloquei o Edmar, Piquerez. Eu vou colocar o João Lucas aqui, é um bom jogador também. Mas eu acho que puta, aquele jogo meio é uma incógnita, né? Não sabe se o Ceará faz gol ou o Cuiabá faz gol, né? Eu vou colocar por enquanto o Bruno Pacheco aqui do Ceará na meiuca. Deixa eu ver se sobrou aqui, ó, algum bom aqui pra gente colocar. Liseiro não, Fabinho, Alan, Camilo, Hernanes, André. É, pra meio campo não sobrou. Não tem uma opção boa aqui, não. Vou colocar esse Edu Queiroz que jogou bem ontem, né? Jogou bem, ele fez 4 pontos alguma coisa aí, quase ele fez um gol, então vou colocar por enquanto ele aqui. Não com esse jogador, tô sendo sincero. E na atacante, vou colocar o Michael. Michael. Então é isso aí, pessoal. O time ficou 142 cartoletas, até que ficou um pouco caro, né? Ficou o Bruno Henrique, o Gabigol, o Arthur na frente, na meiuca os dois do Palmeiras, o Scarpa e o Rafael Veiga, que estão, puta, os dois num excelente momento. E nossa aposta é o José Welison por enquanto. Na lateral tem como é o Guilherme Arana e o Saraiva também, que nem eu falei para vocês, coloca bastante bola. Na zaga é o Nino, pensando no SG do Fluminense. E o Léo Ortiz costuma arrumar umas bolinhas em casa aí, pode ser que seja 1-0 pro Bragantino ou 2, sem tomar gol, que a gente agradece. E no gol o Danilo que tá excelente momento, certo? Então, quinta-feira eu faço o time lá do time tiro curto lá. A gente foi bem no canal, graças a Deus, foi em cima de 90 pontos, certo, pessoal? Então, um abraço a todos e é nóis. Valeu!